Olá, bom dia, boa tarde, boa noite, se você acompanha pelo YouTube ou pelo TNH1. Olha, o cenário, o meu figurino, não me deixa mentir, está começando um programa mais de estilo super especial, direto de Orlando, a cidade dos sonhos, conhecida também como Disney. Vivenciar um mês aqui na terra do Tio Sam, vindo para os parques de Orlando, aprendendo inglês, vivenciando a cultura, a culinária. Esse programa está super especial. Senta aí, pega uma pipoca. Aliás, vamos trabalhar o nosso inglês. Pega uma popcorn e presta atenção em cada segundo desse programa que está super especial. Eu começo já esse programa com a orelhinha do Mickey, que é da Disney, mas no parque da Universal, que eu mais gosto, o Island of Adventures. E eu vou agora partir o Montanha do Hulk, que é adrenalina pura, olha ela lá atrás. Agora a gente visita um dos parques que é o meu preferido e eu acredito que da maioria das pessoas, que é Universal Studios. Aqui você encontra atrações como a montanha-russa Rocket. Essa é uma das montanhas-russas que eu mais adoro aqui no parque da Universal, que é a Rocket. Ela é super bacana, ela é levemente radical. O que é mais radical, aparentemente, é que você sobe em 90 graus, mas depois as quedas são mais light. Agora, ela é divertida porque você pode escolher uma música e ir curtindo durante a sua trajetória. O pessoal gritando aí. É maravilhosa essa montanha-russa. Você encontra a área de Harry Potter também, um complemento, a parte de Londres, você pega o trenzinho e pode ir para a área de Hogsmeade. Que outras coisas aqui? A área dos Simpsons é sensacional, além de um parquinho que tem vários personagens infantis, como o Pica-Pau, e o ET, que a garotada ainda adora. Universal Studios é muito legal porque tem um monte de brinquedos que eu nem imaginava que ia ter. Qual é aquele simulador que é tipo um simulador? Jimmy Fallon. É, o Jimmy Fallon, eu gostei muito porque tem uma parte que ela faz G-A-R-L. Jimmy Fallon andou 10 mil só por causa do L. A Rock
que te ama, montanha russa, que você vai de cara para o céu, parece que vai voar. Só que é tipo, vai para baixo, dá um loop que você vê todo o parque, o vulcão do bem, é muito legal. Nota da Rocket. Os Minions foi assim, a gente andava em um bastão dos Minions e a gente ainda era humano e eles transformavam a gente em Minion. Foi muito legal. Tem uma parte que antes de você entrar no voador, a Edith fala, let's go people, aí você vira o Minion. Antes de você entrar no simulador, você vê como você fica. Nós vamos conhecer o Island of Adventures, um dos meus parques prediletos aqui. É do complexo Universal. Ele é muito radical, tem a área da Marvel, né, com os personagens como Capitão América, o Homem-Aranha, Dr. Doom e o Quarteto Fantástico. Eu adoro esse parque. Tem um brinquedo que a gente já consegue ver daqui, eu imagino, ó, que é a montanha-russa do Hulk. É super radical, gente, super radical. Eu adoro a montanha-russa. Ela, inclusive, passou recentemente por umas transformações. Você pode também conferir na área da Marvel o simulador do Homem-Aranha. É muito real. Parece mesmo que o Homem-Aranha está nos salvando em Nova York. A gente cai de prédio. Do Homem-Aranha. É legal, porque os vilões, tipo, ficam fazendo efeitos especiais. Você fica com muito calor também, mas não é tanto. Você leva choque, a bicha horrorosa fica em cima do carro, mas o Homem-Aranha pega ela. E eu odiei da parte que molha. É sério, eu tava já molhado. Aí, tipo, molhou mais. A nota pelo Homem-Aranha eu dou 9,5 por causa da bicha feia que subiu no carro e ela era horrorosa, me deu susto quando ela subiu. O King Kong foi, eu esperava muito mais dele, achei que poderiam ter melhorado muito mais essa simulação. Dá medo o boneco no final, quando você vai passando por ele, ele vai encarando você assim, respirando, mas não vale a pena a fila que a gente pegou, que foi de 80 minutos, 85 minutos, não vale de jeito nenhum. Se você pegar como aquele rapaz ali pegou uma de 20 depois, beleza, ok, tranquilo, mas 85 minutos, não perca seu tempo para fazer outra coisa. Universal
Eu dou 9 e o Island eu dou 10. 10 assim, valendo, é muito legal. E principalmente eu dou 10 pra montanha-russa do Hulk. Que ela tem emoção, mas você não sai achando que vai morrer dela. Agora a gente vai até uma das novidades que os parques da Universal inaugurou, que é o Volcano Bay. Como o próprio nome diz, tem um super vulcão, já dando margem a uma praia com ondas naturais. Vamos conferir esse super parque aquático. When you're staring at a demigod, what can I say except you're welcome for the tides, the sun, the sky. Hey, it's okay, it's okay. Just an ordinary demigod. Hey, what has two thumbs and pulled up the sky when you were waddling yay high? This guy, when the nights got cold, who stole you fire from down below? Look at him, yo. Meu aniversário foi no Vulcano Bay e foi da Moana e eu me diverti muito. Foi muito bom, foi legal. O horizonte me pede pra ir tão longe. Certo, quão longe eu vou. Eu sou moradora dessa ilha. E eu me diverti muito nos parques. Eu fui pra uma montanha-russa, pra um parque aquático. Foi muito legal. Então, aproveite que foi legal, gente. Obrigada. Posso me liberar do meu povo então e desempenhar tal missão, mas não sei calar o meu coração, porque sou assim. Essa luz que do mar bate em mim, me invade. Será que eu... Sabe aquela música do Pablo Vittar? Solta aquela musiquinha do Pablo Vittar agora. Vai passar mal, vai passar mal. Pra você que sempre imaginou como é se afogar e achar que vai morrer, o Volcano Bay tem um brinquedo perfeito pra você, que é o Body Plunge. São 6 segundos de pura agonia que você não sabe o que vai acontecer com você, que você fica duvidando se você vai sair dessa, que fica entrando água na sua cara, na sua boca, no seu nariz, tudo ao mesmo tempo no olho, você não consegue abrir o olho, não consegue respirar, mas acaba rápido. Você entra num tubo, aí eles mandam você cruzar os braços e os tornozelos, e o chão some, você cai 38 metros. É 70 graus, é quase reto, é apavorante. Fica entrando água pelo nariz, pela boca, pelos olhos. Você não consegue respirar, mas acaba rápido, você sai meio desorientado dele. Oh, o meu dress code não me deixa mentir. Eu tô aqui de Capitão América, né, porque eu saí do parque da Universal para ir pro parque da Disney. E isso mesmo, essa simbiose. Vocês sabem que agora o Capitão América pertence à Disney. Por isso, depois do intervalo comercial, vou até os parques Magic Kingdom, Animal Kingdom, Epcot. Não sai daí por nada, você vai adorar.